Pessoal, bora dar continuidade à nossa série de GTA Vice City. E pessoal, tô chegando aqui próximo, ó, à propriedade que a gente comprou com relação aos táxis, né? Olhem só, cara, já dá pra ver que vai ter missão aqui, ó. Cara, por que que tão querendo atirar em mim, cara? Essa propriedade é minha, os caras tão dando a minha propriedade. Eu pego o VIP na ilha Starfish. Cara, será que são missões, tipo assim, de táxi mesmo? A gente vai pegar passageiros, tá ligado? Eu vou pra lá, aparentemente, a gente tem tempo, né? Vocês veem ali que a gente tem 40 e poucos segundos pra chegar lá. Então, vamos ter que correr, né? Bastante, por sinal. Tá, o ideal é pegar outra point, né? Cara, 30 segundos vai dar, mano? Acho muito pouco. Você falando, caraca, isso é desde nesse jogo, cara. A Rockstar adora fazer isso, faz essas missões que, tipo assim... Ele fica bem em cima pra passar, ele sempre passa na risca. Ó, beleza. Porque a buzina, pra tocar a buzina é o analógico esquerdo, é só apertar. This is my fair. Back off, asshole. Caraca, olha as ideias, mano. Os caras. Nossa, a concorrência aí, velho. O cara pegou meu passageiro. Pode ir, São Arnaldo? Aí. Sai pra lá, velho. O passageiro é meu, ó. Se ferra aí. Ó, pra levar o cara pro aeroporto. E o cara tá seguindo a gente, né? Outro táxi malucão aí. Ó, ele explodiu pelo jeito. Caraca, que missão viajada, na moral, né? Vocês perceberam que o passageiro lembra o pai do Humberto? É o mesmo NPC, né? Inclusive tem vários NPCs parecidos com ele, né, no jogo. Esse carinha aí que usa a boina e tal. E será que a missão é essa, tá ligado? Será que esse personagem aí vai ser importante? Vai só levar o cara mesmo? Essa missão aqui, ela tem muita cara de missão secundária mesmo, né? Não parece uma missão assim que vai fazer te avançar na história. Tá aí, cara. Olha só, cara, essas armas aqui estão desde aquela missão lá, faz bastante tempo que a gente fez, né? Aquela missão do telefone, ó. Vocês viram que interessante, a arma fica aqui fora, né? Ela não sai, tipo, ela não some com o tempo. Ah, pessoal, uma parada que eu acabei não comentando, mas eu acabei percebendo, é que no final do episódio passado eu tinha dito que, tipo assim, parecia que ia ter... Parecia que iam ter missões novas no clube de Malibu, né? Mas vocês estão vendo que, tipo assim, a missão não aparece no mapa, no minimapa ali à esquerda. Então eu acho que não tem missão mais, tá ligado? Porque se não tá aparecendo em destaque. Tem vários locais ali em destaque, né? Os quais eu imagino que tenham missões. Mas há alguns que sumiram, tipo o Clube Malibu. Então acho que lá ficou marcado aqui no mapa. É mais pra mostrar que é aqui, né? Pra gente não se perder, tá ligado? Pra ficar realmente uma marcação no mapa. Mas missão, acho que não tem, não. É a mesma coisa aqui, ó. Aqui ficou marcado desde de um período do jogo com V, né? Pra mostrar que a mansão é nossa agora, a mansão Versete. V de Versete. Só que lá não tem missão mais, tá ligado? Ficou só marcado mesmo. Mas fato é que estamos chegando aí próximo do... Enfim, da propriedade aí dos táxis. Engraçado que aqui tem um monte de cara de gangue, né, cara? Que sai atirando na gente, ó. Ó, inclusive esses caras aqui, ó, dentro da minha própria propriedade. Caraca, destrua. Cara, que... Tipo assim, que missão ficou melhor, né?
As missões estão todas ligadas à questão de concorrência, né? Eliminar a concorrência. Ó, tem dois por aqui, ó. Será que é o mesmo esquema, cara? Tipo assim, a gente virar a câmera e ficar atirando, vou ter que fazer isso com todos? Nossa, vai explodir. Sai daí, mano. Valeu. Caraca, se for só isso, a missão vai ser bem fácil também, né? Por isso vocês perceberam que, tipo assim, a missão passada a gente passou de primeira, cara. Isso é bem raro, né? Ainda mais em final de jogo. Mas tá rolando porque, enfim, as missões... Pelo menos essas daqui não tão difíceis, né? Olha, e eles não esboçam, tipo assim... É algum tipo de reação, tá ligado? Eles ficam bem parados, ó. Tá muito tranquilo, cara. Aí é de boa, né? Faltando só um carinha, a gente tá fazendo, inclusive, as missões num bom tempo, né? É bom que o vídeo não fica tão longo aí pra vocês assistirem. O vídeo passado, cara, o vídeo passado ficou bem grande, cara. Eu perdi a noção do tempo, eu acabei gravando, sei lá, uma hora e pouca de gameplay, né? E calhou que o vídeo ficou, sei lá, 40 minutos, cara. Ficou bem extenso. Aí, beleza, cara. Muito fácil, mano. E agora a gente vai fazer o quê? Bora fazer mais uma missão, né? Bora fechar esse vídeo aí com as missões... É, do táxi, né? De repente serão quatro missões. Eu acho que no Clube Malibu, se eu não tô enganado, foram quatro, tá ligado? Então se forem quatro aqui do táxi, dá pra fechar certinho o vídeo. Ah, a senhora Cortez é a Mercedes, né? A filha do Cortez, cara. O Cortez é aquele carinha, não sei se vocês vão lembrar, já faz um certo tempo aí. Mas o Cortez é aquele carinha que vivia dentro de um navio, vocês lembram? Ele acabou deixando a cidade e tal. Aí aparentemente essa missão aqui, diferente da primeira, né, do táxi, ela não tem tempo. Engraçado, né, que esse táxi aqui, nossa, tem essa, realmente a logomarca, né, esse Kaufman. E, tipo assim, os táxis de outras companhias não tem nada, né? É um táxi sem marca nenhuma. Mó genericão, ó. Escrito simplesmente táxi. Cara, aqui vem a questão, hein? Como é que faz pra... Enfim, chegar naquele local ali. Deve ser aqui, né? Ou não. Caramba, tem um ônibus. Será que dá pra pilotar ônibus, cara, nesse jogo? Eu tô com medo de falhar a missão, mas bora tentar, ó. Caraca, cara, tem como comandar ônibus, cara. Isso aqui é um veículo meio... Meio raro, né? Eu acho que a gente chegou a passar por um ônibus aí no jogo, só que ele tava quebrado, vocês lembram? Daquela área lá da Titia Pulê. Tá, aqui a gente vai ter que realmente estudar pra ver que caminho que faz a gente chegar ali, né? Caramba, eu quase caí aqui, velho. Não é aqui.
Rapaz, olha o que que tem aqui, cara. Lança-míssil, mano. Primeira vez que a gente vê isso aqui no jogo, né? Inclusive, interessante, cara. Se ninguém só se a gente tá com ele equipado e eu aperto o botão de pular, ele não pula. Bem da hora. É um detalhezinho bobo, né? Ó, acho que é aqui, hein? Ó, beleza. No sign of Mercedes. Hã? Sobreviva até o tempo acabar. Caraca, velho. Os caras se revoltaram, né? Nossa, mano. Caraca, é a briga dos táxis, cara. Que loucura. 40 segundos. Acho que vou meter o pé daqui, cara. Vou tentar, né? Ah, tá fechado, mano. Nossa, aí zoa, né? Poxa, sobreviver 30 segundos com os carros daqui desse GTA é brabo, né? Porque... Enfim, se a gente leva algumas batidas, a gente explode, tá ligado? Ficar fugindo aí. Cara, missões muito maneiras, né? Essas daqui do táxi. Missões que, tipo assim, envolvem concorrência. São missões meio engraçadas, né? Cara, não é possível, falta muito pouco. Aí. Destrua o táxi líder. Nossa, velho. Cadê ele? Tá aí. Mas será que eu posso fazer isso aí, ó? Sair do carro, atirar nele? Que a gente já usa isso aqui, ó. Caraca, ele não morreu, cara. Tancou um tiro de... Nossa. Então tá aí, pessoal. Missãozinha concluída. Cara, foi muito maneiro essa missão, principalmente porque a gente achou o lança-míssil, né? E acabou ajudando a gente a passar. Cara, muito louco. Agora a gente começou a ganhar dinheiro com a companhia de táxi, né? Mas, pessoal, é o seguinte. Eu tô dando uma analisada, né, no que a gente tem pra fazer aqui. Aparentemente tem missões aqui, ó, nesse cifrão. Cifrão é... Não lembro se era uma gráfica, cara. Alguma parada assim que a gente comprou, né? Pra dar uma analisada aqui. Cara, eu não sei. Não tava escrito gráfico? Alguma coisa assim desse tipo aqui na... Na porta, quando a gente comprou. Enfim, tem missão, né? Bora fazer. A gente terminou as missões do táxi. Como eu disse, foram missões bem maneiras. Principalmente porque envolvia concorrência, né? Era todo. Tipo assim, tinha todo um aspecto de comédia, né? Foram engraçados. Mr. Vassetti? Hey, you bought the old print works? Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life. You planning on selling the old machinery? Breaking it down? I'm thinking we might print something. A newspaper, a magazine. Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years. Really? Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida. A syndicate? Yeah, well, just rumors is all I've heard. I know a man who's good with rumors.
Rapaz, que loucura! A gente vai encontrar com o Kent Paul, então, e agora a gente pode usar táxi, né? Eu não sei se vai ser só nessa missão aqui, mas bem interessante o elemento. Até então a gente só tinha táxis pra, tipo assim, se a gente falhasse a missão, né? Então vai ter uma missão aqui sim, cara. Ó, no Clube Malibu. Caraca, 8 mil, hein? Você vê, cara, essas propriedades vão render muito dinheiro pra gente, cara. Acho que não vai mais faltar dinheiro nunca mais, tá ligado? All right, girls, you're lost, mate, innit? All right, me old China, how's it hanging? What do you know about counterfeiting? Oh, I'm fine, Paul. How about you? Come here. Oh, all right. You're obviously a busy man. All I know about Dodgy Reddy's is to try and supply the plates. Fuck. You know, they've got a shipping company down the docks. The boss man would know when the plates are coming in next. Thanks, Paul. What's the matter with you, you maniac? Give me another drink, lively. Ó, vá pro barco nas docas. Onde é que fica isso, cara? Caraca, é aquele barco que fica. Ele sempre fica aqui, né? Ele fica ancorado lá. Ó, pessoal, tô chegando aqui. Ao que tudo indica, a gente vai ter que subir no navio, né? Nesse barco aqui, nessa embarcação. Ó, que o ícone ali tá uma seta pra cima, tá vendo? Nossa, vai ter inimigo aqui, cara. Os caras já recepcionam como? É policial isso aí ou é segurança, cara? Cara, engraçado, vocês viram? Olha só, tiro daqui ele não pega. Ah, pegou. Vai entender, cara. Cara, tem algum carinha atirando ainda, mas eu não tô ligado onde é que ele tá. Então vamos simplesmente avançar, tá ligado? Eu nem sei pra que eu tô indo pra cá, né? Dá uma volta aqui, ó. Cara, esse revólver, cara, é muito bom, velho. A gente pegou na missão lá de assalto ao banco, né? Olha os carinha, no camperamento. Ih, alarme tocando, ê, beleza. Ué, cara, por que não tá atirando? Caramba, eu tava apertando, pessoal, e não tava indo. Tá levando informações pra gráfica. Aparentemente é só meter o pé agora, né? Quer dizer, só entre muitas aspas. Ficou a polícia, cara. Duas estrelas aí. Aí, belezinha. Cara, o carro amarelo ficou bem da hora, né? Enfim, a gráfica foi lá do outro lado, né? Então, talvez eu corte o vídeo aí. Aí, pessoal, tô chegando aqui. Tranquilo, tipo assim, não aconteceu nada no caminho, foi só aquela questão da polícia mesmo, que a gente se livrou lá no Pain and Spray, né? Ó a tranquilidade. Sonny, obviously you are suffering from your problems, so I'll try again.
goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my gun? Are you new action? You are making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet. Caraca, cara, você vira aí, cara, o Sony, né? Tô falando, eu tô achando, cara, desde quando, tipo assim, a gente perdeu o dinheiro dele lá no início do jogo, né, e que a gente começou a ganhar poder, tipo assim, a gente acabou com o Ricardo Dias, né, e tudo mais, eu tô achando que o Sony vai querer se vingar, cara, ele não tá gostando do que a gente tá fazendo, né, afinal a gente tá ganhando muito dinheiro e não tá dividindo nada com ele. Pessoal, é o seguinte, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, o vídeo, tipo assim, não tá tão longo, né, mas eu acho que a gente... fez um bom progresso, acho que foi um dos vídeos que, tipo assim, a gente fez um dos maiores progressos, né, no sentido que a gente passou todas as missões de primeira, cara. E querendo ou não, nesse fim de game, né, jogos, assim, da franquia GTA não... é, costumam ser fáceis, né, no final a gente passou bem tranquilo. Então, basicamente, até o próximo vídeo aí, ó. E olha só, cara, o ônibus que eu tinha falado, que a gente tinha visto que... enfim, que não funciona, né.